Galera da prática de banda, e no vídeo de hoje nós vamos estar abordando aí um assunto muito interessante que se trata de os erros comuns que acontecem em bandas, erros na hora de tocar, falhas, enfim. Lembrando que o nosso propósito não é criticar, que é isso, não é criticar trabalho de ninguém. Todos nós erramos, e aquele que não erra, que atire a primeira pedra. Nosso caso aqui não é a crítica, não é desfavorecer os exemplos que eu vou lançar nesse vídeo aqui, mas para vocês, alunos, terem a consciência de que é possível errar, não que vamos tocar para errar, não é essa a intenção, nós temos que acertar e tentar acertar o melhor, o máximo possível, mas o músico erra também. A banda também falha na hora, esquece a frase, esquece a nota, dá um branco na letra, acontece alguma coisa no som, tudo isso. Há vários critérios, vários. O primeiro deles e o principal é que nós somos seres humanos. Estamos sujeitos a erros, estamos sujeitos a falhas. Oxe, eu já errei tantas vezes, eu já vi pessoas que esqueceu da letra na hora e a gente começa a improvisar, a pessoa que esqueceu das notas, da frase, do ritmo. Acontece tantas coisas. Então é importante que vocês, nesses vídeos, assistindo esses vídeos, vocês tenham a consciência de que isso é comum. O erro, as falhas, tá? Agora, importante, esse ponto, primeiro, errar humano, tá? Agora, o segundo é uma questão também, é importante, às vezes a falta do ensaio, às vezes a falta do entrosamento, tem vídeo aí que até vem de engraçado, você vê que as pessoas não ensaiaram, não tiveram entrosamento, e aí vai ocorrendo esses erros, essas falhas que vocês vão estar vendo aí nos próximos vídeos, tá ok? Então, lembrando e tocando mais uma vez nesse assunto, não é a criticar, não é. É para que a gente possa ter experiências, vocês possam ter experiências na parte musical e olhar, olha aí o erro, olha a falha, mas ter consciência de que todos nós podemos errar, tá bom? Mas cuidado, procure sempre errar menos possível. Isso serve não só para o músico, como para a vida também.
Tire suas mãos de mim, eu não pertenço a você. Não é me dominando assim que você vai me entender. Eu posso estar sozinho, mas eu sei muito bem aonde estou. Você pode até duvidar, acho que isso não é amor. Com uma bela melodia pra dizer o que eu não consigo explicar. Ah, que pecado. Alô? Que alô? Pecado. Vocês estão se ouvindo? Ao menos uma vez, esquecer o que nem consegue entender. Esquecer o quê? A gente não ensaiou essa. Essa eu nunca sei a letra. Nunca. Esquecer o que ninguém consegue. Não, vocês erraram. Essa é a parte. Explicar o que ninguém consegue entender. A segunda é o quê? Esquecer que acreditei. Cadeira que se cortava sempre um pano de chão. De linho nobre, pura seda. Quem me dera ao menos uma vez. The night, like the 4th of July. You know you can't. Eu quero mais. Você, você. Eu tô aqui. Você. Eu tô aqui. É o quê? Você tá aí. Eu amo vocês. Obrigada, gente. Eu não sei essa parte. Gigante pela própria natureza, és belo, és forte, és risonho, límpido. Sim, teu formoso, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro. Esse é o repertório novo, em breve nós estamos CD pra galera. Sebastião Bastos. Menino, tu já tá aprendendo, pelo amor de Deus. Tô indo embora, a mala já tá lá fora. Vou te deixar. Oh, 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 oh. Por favor, não me implora. Porque homem não chora, não pede perdão. E não pede perdão para a rocha, vem. Você foi a culpada nesse amor. Se acabar, eita, João Max. E destruiu na minha vida.